Olá, você está no programa Novo Dia, Nova Esperança, uma nova maneira de enxergar o mundo da dependência química. E vamos para a nossa primeira pergunta de hoje. Dona Wanda de Alfaville pergunta: Doutor Ronaldo, meu filho usou cocaína durante vários anos. Após três internações, ele resolveu parar de usar essa substância, mas eu como mãe, sempre tenho medo dele recair e fico desconfiada de muitas de suas atitudes. Como posso saber se o meu filho continua em recuperação? Bom, dona Wanda, muito obrigado por ter enviado sua pergunta, porque a questão da recaída tira o sono de muitos pais. São inúmeros os sinais de que, que podem indicar que uma pessoa adicta continua em recuperação. Nos livros especializados no assunto, a senhora poderá encontrar muitas coisas interessantes. Mas como o assunto é vasto, hoje eu vou falar de uma coisa que ouvi ontem de um residente de nossa comunidade que usou drogas e álcool por 22 anos e está há dois anos em recuperação. Ele disse assim: Doutor, o melhor teste de recuperação é ficar limpo e ainda conseguir economizar dinheiro. Eu fiquei pensando horas e horas nesta frase, pois o adicto, o usuário de droga, tem mania de comprar coisas e consumir tudo que é novo e moderno. Gasta tudo que tem e ainda tem o desejo de fazer crediários e dívidas que depois não consegue pagar. É raro encontrar um adicto nativa sem estar com o nome sujo na praça. Portanto, criar e manter o hábito de poupar dinheiro Evitando gastar com coisas supérfluas é um grande indicador de que seu filho está indo bem. Tenho alertado aos pais que muitos casos de recaídas começam quando o filho compra um desses celulares de última geração, com um monte de recursos para se comunicar com o mundo inteiro, uma quantidade enorme de jogos, aplicativos e tantas outras coisas que distraem a mente. Mas não edificam quase nada o coração. Uma pessoa em recuperação de drogas deve viver muito tempo na maior simplicidade possível. Nada de celular novo, óculos escuros, boné de marca ou tênis importado. Tudo isso nós chamamos carinhosamente de kit recaída, pois esses bens materiais podem ser facilmente trocados por droga caso ele venha a recair. O ideal seria o filho adicto em recuperação, nem ter celular, mas se for tê-lo, deve ser daqueles modelos antigos que só fazem chamadas e mandam mensagens em texto. Tudo simples, tudo barato. Outro detalhe importante é que se o filho quiser ter um celular, ele é quem deverá pagar a conta ou colocar os créditos. Não esqueça disso, hein? Tudo bem? Vamos então, agora, para a nossa próxima pergunta. Dona Cidália de Cotia nos envia a seguinte pergunta: Meu filho usa, usa cocaína e bebe demais. Ontem ele furtou novamente o meu celular e saiu de casa e ainda não voltou. Estou arrasada, pois não sei mais o que fazer. Sou sozinha, não tenho marido. Estou cansada de tanto sofrer. O que eu faço, doutor? Bom, Dona Cidália. Muito obrigado pela sua pergunta e por ter aberto o seu coração para falar do seu sofrimento. Conhecemos centenas de mães que passam pelas mesmas situações e sempre digo que nessas horas precisamos nos apegar a Deus, sabendo que a sua bondade nunca irá nos desamparar. Seu filho é também filho de Deus e ele irá cuidar de todos nós. Procuremos manter a calma. Sem cairmos na revolta ou no desespero. Dona Cidália, a dependência química de seu filho é uma doença, uma doença ligada aos comportamentos compulsivos, onde a pessoa em fissura pela droga age por impulso, sem pensar nas consequências, e como faz coisas inadequadas e nada acontece, acredita que pode fazer tudo isso quantas vezes quiser. Temos que enfrentar a doença com coragem, por isso dizemos aos pais que somente as perdas podem fazer um filho parar com esse tipo de comportamento. E por perdas entendemos tudo aquilo que vai fazer o pensar duas vezes antes de usar drogas ou te furtar. No seu caso, Dona Cidália, o nosso grupo de autoajuda, baseado na experiência, sugere que a senhora faça um boletim de ocorrência na delegacia contra o seu próprio filho. E se alguém se negar a fazê-lo, dizendo que não se pode fazer boletim de ocorrência contra o filho, diga que, se isso não for feito, a senhora irá na corregedoria da polícia fazer uma, de, uma denúncia de omissão. O objetivo é fazer o seu filho ser chamado à delegacia para prestar esclarecimentos, enfrentar um processo e saber que furtar ou roubar, mesmo de pai e mãe ou mãe, é um crime pelo qual deverá assumir as responsabilidades. Se o filho rouba a mãe e nada acontece, ele se sente estimulado a roubar outra vez, tanto a senhora quanto a qualquer outra pessoa na rua. Não podemos ser a favor da impunidade. Outra coisa, se um filho usuário de drogas te ameaçar, chame a polícia, faça um boletim de ocorrência, tire muitas cópias desse boletim e espalhe essas cópias por toda a casa para todo mundo ver. Outro detalhe, se ele te furtar, pare de fazer coisas para ele também. Não é vingança, e sim um processo educativo. Se o seu filho te trata mal, te faz sofrer, Pare de lavar as suas roupas até que o comportamento dele melhore. Existem muitas mães que se tornam reféns dos próprios filhos, vivem com medo dentro de casa, foram sequestradas e vivem presas na própria residência. Temos que enfrentar o problema com amor e coragem, mas com atitude firme e forte, sem recuar em nossas posições, tá bom? Tudo bem? Se você tiver alguma dúvida ou estiver precisando de ajuda, Mande um e-mail para o endereço abaixo e nós teremos o maior prazer de entrar em contato. Lembre-se que estamos aqui para servir e servir com muito amor. Muito obrigado por você estar aí nos ouvindo e até o próximo programa!